Hoje a gente tá aqui pra fazer o vídeo de abrindo essa caixa. Eu acho que mandaram errado, porque olha aqui, a e-mail Sofia, aos cuidados de Miriam. Mas a nossa mãe é a Suelen, a Miriam é a nossa tia. Como é? A Miriam é a nossa madrinha. Disse, era doce. Esse é doce. Mamãe, ó. Ei. Ó. Tem doce. Tem mais um. Esse daqui vai ser o meu. Olha aqui, linda. Gente, olha que lindo. Tem glitter. Tem legal. Que botinho fofa. Agora eu vou tirar ela. Agora eu vou abrir o doce. Deixa eu ver. Será que é bom? Eu vou pegar a tesoura e vou abrir. Gente, olha aqui. Tem M&M rosa. Aqui. Esse caixa. Obrigada, Juju. Obrigada, Dani. Eu acho que o bala é bala. Dá um link no canal dela. A descrição. Beijo. Tchau. Até o próximo vídeo. When evil comes, I find a way to use my force and save the day.